Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e hoje nós vamos pro espaço. Hoje não tem mais jeito não, eu já comecei já a colocar as camas novas aqui de plástico para continuar aqui a parte dos quartos, né? Eu já até mandar fabricar aqui as portas. Eu tenho um total aqui de espaço para, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Já tá dando 18 aqui. Tô fabricando plástico ainda, tô fabricando mais plástico. Alguém comentou lá na sessão lá de que tava em sobrepressão aqui a área aqui, mas não tá não, tá? A pressão aqui tá 1.900, às vezes chega a entrar em sobrepressão aqui, mas não entra não. Por causa dos removedores de carbono lá embaixo, ó, dá pra ver o carbono descendo muito pra cá, tá vendo? Tá descendo muito o dióxido de carbono pra cá. E aí os removedores removem o carbono, agora a gente tem água de sobra, né? Agora a gente tem água de sobra. Só a comida que ainda não regularizou, porque deu uma parada na água aquela hora, né? Então a parte da comida deu meio que uma estagnada a parte da comida, mas aos pouquinhos vai saindo, ó. Já tem churrasco saindo. É, para estabilizar de vez, talvez se eu matar todos esses pacus que tem aqui, já resolva já. Tem um monte de ovo ali no chão. Eu vou matar esses pacus aqui logo. E aí a gente já fica com comida de sobra. Pelo menos para gravar o episódio tranquilo. É, hidrogênio já tá tendo sobra. Já tá tendo sobra, por isso que eu desabilitei aqui. Então já temos sobra de hidrogênio. E aqui agora é só fazer as portas pra finalizar a parte dos quartos, pelo menos. Pra eles dormirem na cama confortável e ter mais um de moral. Fechar aqui, fechar aqui. Não consigo construir aqui. Aí. Beleza. Vai ficar dando escassez de comida enquanto não chegar o... Eu fiz mais uma geladeira aqui embaixo. É, pimenta coquinho, eu tô com 82 quilos, então no caso só falta carne. E aí a carne tá chegando aí aos poucos, então eles vão comer churrasco até sair de volta o estoque de fruto recheado. Por enquanto tá tudo ok, tá tudo tranquilo. Vamos mover essas camas, pra fazer mais 3 de plástico. Cadê? Como esse aqui é um desafio específico, né? Oh, caramba, tô olhando no lugar errado. Então não dei muita importância pra decoração, não. E é até bom pra vocês verem como, tipo, a decoração não faz tanta importância, assim, realmente no jogo. Tá? Em termos de jogabilidade, a decoração não tem muita importância, não. Então vamos lá, vamos abrir aqui. É, quando chega no espaço, a primeira coisa que você faz é liberar o espaço, né? Eu vou liberar essa parte aqui, ó. Que é onde tá mais grosso aqui o absalito. Pra eu poder já fazer o observatório já. E a gente já começar a preparar a parte do vapor. O que, que eu vou fazer pra preparar a parte do vapor? Eu vou aproveitar essa água que tem aqui. Vou aproveitar que já tem uma água aqui. Pra gente fazer o esqueminha do vapor. Vou mostrar um esqueminha bem facinho para vocês. O pessoal vê que tem dificuldade aí na hora de fazer o vapor no começo e tudo mais. Vou tentar mostrar um esqueminha legal para vocês. Aquele. Na hora que cair aquele. Aquele regolito ali vai dar trabalho, hein? Vamos pegar essa área aqui. Deixa eu fazer um isolamento. Rocha ígnea. Tem 1 milhão de rocha ígnea, de quilos de rocha ígnea. Eu vou aproveitar essa água aqui, então eu vou abrir aqui assim, ó. Aí eu não vou fazer mais pra cima, porque senão eu tenho que construir... Plano de fundo, né? Como é que é o nome? Parede de fundo. Senão eu tenho que construir parede de fundo, aí já viu. Vou abrir essa área. Quanto tem de água aqui, ó? Aqui, só aqui tem 2, 3 toneladas. Tem muito vapor aqui, tem muito vapor. Então é mais que o suficiente pro que a gente precisa. Vou abrir aqui. É até bom abrir a parte de cima aqui pra ir embora esse oxigênio poluído, pra não ficar atrapalhando a gente. Vou abrir aqui. Vou isolar essa parte aqui. Então aqui dentro a gente vai trabalhar com...
um respirador aquático. Ele pode ser de amálgama de ouro, porque a gente não precisa. É que assim, é que a água poluída ela evapora 119, né? Eu vou fazer de amálgama de ouro para a gente não gastar nosso aço à toa. Tá, vou fazer de amálgama de ouro. Então eu vou pôr ele aqui no meio. Certo? Vamos trabalhar com uma bomba, que eu preciso puxar essa água para dentro dele. Eu posso usar até mesmo uma bomba pequena aqui. O problema acho que é a temperatura dela, né? 75, não posso usar ela não. Tem que usar de amálgama de ouro mesmo. Vou colocar ela aqui. Cano. E vamos fazer isso aqui, ó. E tudo isso aqui a gente vai. Tá vendo? Não vou puxar água nem nada. Tudo isso aqui a gente vai controlar com um sensor de pressão. De pressão não, de temperatura. Puxar ele pra cá ou pra baixo? Deixa eu ver. Pode ser aqui no meio mesmo. Vai sobrar terra aqui dentro, né? Porque a água poluída, quando ela evapora, gera terra. Vou pôr um sensor térmico aqui. Beleza. Já vai abrir aqui, já vai começar a liberar já esse. Essa linha aqui, vamos dar uma olhada. Ela tem 3.298 watts. Às vezes ela chega a 1.100, pelo que eu vi ali. A gente até poderia usar essa linha aqui. Eu posso até arriscar usar essa linha aqui. Só que ela traz energia. Do hidrogênio. Ela traz energia. Nosso hidrogênio está começando a sobrar agora. Deixa eu ver. Falando isso, deixa eu dar uma olhada lá em cima. É Shift 2, né? Isso. Aqui, ó. Sabia que ia acontecer isso? Toma muito cuidado com isso aqui. Na verdade, para ajudar eles aqui, eu vou até colocar um robô minerador. Cadê? Vou colocar um robô minerador aqui, ó. E assim. Não tem segredo, só puxar um cabinho de energia para ele e tá tudo certo. A gente poderia trabalhar com energia solar aqui? Poderia, o problema é que o setup da energia solar, entendeu? A demora para fazer o setup da energia solar é embaçado. Ó, tô fazendo de propósito, ó, tô jogando esse oxigênio poluído aqui fora de propósito. O oxigênio poluído, o dióxido de carbono aqui eu tô mandando embora de propósito. Quero que fique o mínimo de gás possível aqui. Aí aqui dentro a gente vai usar uma bomba. E amálgama de ouro também. Pode pôr ela no meio aqui. Então, eu acho que eu vou usar energia carvão aqui, só para agilizar o processo. Tem bastante carvão, tô com 31 toneladas de carvão, tá tranquilo. É que se eu puxar a energia daqui, pode acabar Ah, tá, deixa eu só colocar um teto aqui. Para não zoar meu robô minerador aqui. Então vai cair. Mas aqui não tem, né? Cadê? Não tem. Tem regolito aqui, mas aqui não tem não. Nem vai cair não. Mas eu só vou deixar ele protegido para não cair regolito em cima dele. E também para ele não escavar muito para cima, para ele escavar só essa área aqui. Não vai zoar os duplicantes conforme eles for cair no meteoro aqui. Eu não preciso de. O robô minerador é bom por causa disso, porque eu não preciso mandar escavar, entendeu? Ele tipo vai ficar escavando aí o tempo inteiro. Tá lenta essa escavação do robô minerador, hein? Caramba! Olha, tem 2 toneladas de granito em cada bloco aqui. Como é que tá a temperatura? Ah, tá frio ainda. Muito bom. Vou colocar uma porta de acesso aqui.
Eu posso usar a porta aqui, por quê? Porque eu tô muito perto do vácuo. Então não, praticamente não vai ter troca de temperatura aqui. Então vai ser bem de boa. Vamos ligar tudo aqui. E aqui. Ligar aqui. E já vamos deixar puxada a nossa saída pra cá. Eles construíram os canos aqui, eu não reparei. É verdade, eles construíram os canos aqui, o jogo não travou, não deu lag, né? Estranho. Aí, robôzinho, faz seu serviço. Eu queria que você focasse um pouco mais pro lado de cá, né? Mas tá bom, tá fazendo seu servicinho aí, não vai deixar os duplicantes ficar presos. Vamos trabalhar essa parte de baixo aqui, então. Só que aqui, no caso, eu vou ter que dar uma isolada, né? Essa parte de baixo aqui eu vou ter que dar uma pequena isolada para não perder os gases desse lado aqui. Porque senão vai entrar em sobreaquecimento. Vou dar uma isolada aqui. Tá bom, vamos medir aqui. Preciso de 3. Opa, lá. Ah, tem esse detalhe aqui também, tá? Eu acho interessante até colocar um robô minerador aqui dentro. Por causa da terra que vai gerar aqui. Só pra gente não precisar ter que ficar escavando. Ele vai aguentar a temperatura tranquilo. Acho interessante pôr um robô minerador aqui. Se fosse água normal, não precisaria. Aqui dentro ele consegue escavar tudo, ó. Então se a casa aparecer um bloco de terra aqui dentro, ele já escava já na hora. Tá, vamos medir aqui agora. Gerador a carvão. Um aqui e um aqui. Bateria inteligente. É, comida tá de boa, né? Tem bastante churrasco, o fruto recheado tá voltando. Automatiza tudo isso. E liga. Tudo isso. É que assim, se eu fizer esse ciclo que eu fiz aqui dentro com a água aqui, eu não sei, mas eu acho que vai congelar. Então o que eu vou fazer? Eu vou mudar esse esquema aqui. Eu vou mudar esse esquema. Eu vou jogar a... Eu tenho que trazer essa água de outro lugar para aquecer só essa aqui. O ideal é que eu tivesse aqui um super resfriante. Porque aí eu poderia fazer esse ciclo aqui praticamente infinito. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui pra... Eu posso dispersar essa temperatura também em algum lugar. Mas não vai... vai esfriar demais o... Vai resfriar demais. Acho que eu vou puxar água de outro lugar. O que acontece? Ah, deixa eu explicar o que tá acontecendo aqui. Se eu usar essa mesma água e deixar ela pingar aqui dentro de volta, não vai acontecer nada. Tá? Porque o resfriador aquático vai tirar 14 graus da água, vai jogar nessa água, eu vou jogar essa água com menos 14 graus aqui de volta e vai ficar nesse ciclo infinito só gastando energia, entendeu? Então eu tenho que fazer com que o resfriador aquático funcione com outra água, tá? Não com essa água aqui de dentro, apesar que a quantidade de água tá muito grande aqui. Tá muito grande, o que eu posso fazer é dar uma diminuída. Eu posso manter dessa mesma maneira aqui, jogar essa água fria, por exemplo, aqui embaixo, ó, abrir aqui, ó, e dar uma diminuída nessa água. E aí vai fazer com que evapore a água necessária. Depois, para finalizar, o que eu posso fazer? Eu posso pôr, por exemplo, um esvaziador aqui.
trazer água pra cá. Pode ser água normal, água poluída, não tem problema. É, eu vou fazer isso então. Se eu deixar dessa maneira que eu tô deixando aqui agora, vou fazer um ciclo infinito de gasto de energia. Faltou uma porta não aqui, né, no caso. Acertar isso aqui. Ok, vamos dar uma olhada lá na base. Tô achando estranho, minha carne tá desaparecendo. Camas. Três, seis, nove, doze. E o plástico produzindo lá sem parar. Muito bom. Isso aqui foi aquele petróleo que entrou errado, né, no sistema. Mas a temperatura tá bem de boa. Tá baixando bastante aqui a pressão do dióxido de carbono. Eles pararam de vir pra cá. O dióxido de carbono tá perdendo pressão. Perdendo... quebrou meu filtro. Pô, de amálgama de ouro quebrou? Como assim? Que estranho. Só dar umas travadinhas agora. Construir aqui. Tenho plástico para mais três camas? Tenho. Fruto recheado, saindo sem parar, mais sendo produzido, tá ok. Robô minerador, já tá a 116 graus. A temperatura disso aqui tá menos 20. Vamos colocar umas placas aqui, ó. Placa de fundo de rocha máfica. Ela já tá fria já. Transferir um pouquinho dessa temperatura aí. Ter aberto aqui para tirar esse dióxido de carbono. Muito bom. Como é que tá aqui? Ah, já abriram. Eu já tô indo... Ah, por isso que tá dando essas travadas já. Vamos lá, qual que é o meu limite aqui? O limite é aqui. Vamos começar isolando. Na verdade, começar isolando não tem tanta necessidade assim, é mais por segurança mesmo, tá? Porque eu prefiro começar fazendo o observatório. Eu prefiro começar fazendo o telescópio, né? Eu prefiro começar fazendo o telescópio. Vou fazer ele de aço, pra ele ter um ganho de temperatura maior. Tipo
tipo, essa altura aqui tá bom. E aí eu protejo ele com blocos reforçados só na parte de cima dele aqui, ó. Sem encostar, tá? Sem encostar. O bloquinho aqui embaixo. Nunca vai cair nada aqui nele, tá? Coloca duas portas em cima, dos lados. É, aí você me pergunta, mas por que você faz desse jeito, Marcelo? Por que você não põe? Porque não precisa. Porque não precisa, cara. Sinceramente, eu acho que eu não pesquisei as portas ainda, né? É. Ah, não, pesquisei, tá ali. Aí. Porque isso aqui resolve, ó. Só isso aqui é o suficiente. Diminuiu a temperatura. É, na verdade, o robô minerador tá aquecendo as plaquinhas, né? Ah, e tem mais um detalhe também. Que é... os trajes, quando passam aqui, eles estão largando a temperatura. Ó, tá vendo? Diminuiu mais um pouquinho a temperatura do robô minerador. Mas ele não vai aguentar, não. É porque os trajes estão passando aqui e estão liberando muito calor. Ó, tá vendo essa troca de temperatura que tá acontecendo aqui agora? É exatamente do dióxido de carbono que eles estão deixando aqui no, quando eles passam por aqui, ó. Tá vendo? O robô minerador tá diminuindo bem devagarzinho a temperatura. Tá vendo? Olha lá, aumentou um pouco quando passa o traje, mas depois que ele sai, o dióxido de carbono diminui a temperatura e troca com as placas aqui, né? Com as placas de fundo e com o granito que tá aqui no chão. Ó, tem uma tonelada de granito aqui a menos 23 graus. Isso aqui é muita coisa. Isso aqui é muita coisa. Opa, pera aí que eu não configurei aqui. É... acima de 120. Vamos ver se vai dar certo aqui. Acho que eu já posso trancar. Não, faltou um sensor na... não, vamos trancar, vai. Ih, caramba, não liguei os cabos. Toma energia. Bateria 95, desliga. 15, liga de novo. Ok. Tranquei a porta. Ah, mas é um cabeção mesmo, né? Caramba, já construíram aqui. Vamos lá, meu povo. Ó, tô diminuindo bastante aqui a quantidade de água aqui, ó. Tá dando 600 kg aqui por quadrado aqui. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bastante coisa. Ainda tem muito vapor aqui gerado ainda. Vai gerar muito vapor. Obrigado. Pode construir aqui. Como é que tá o robô minerador? Abaixou pra 108 agora a temperatura. É, ele para de trocar a temperatura quando fica no vácuo aqui. Ele para de trocar a temperatura com o ambiente. Vamos tentar construir aqui uma placa de condução térmica de granito. Que tá aqui do lado, vamos ver. Vou fazer uma placa de condução térmica, duas. Ah, legal, não posso construir onde tem parede de fundo, né? Já tem. Porque ela conta com parede de fundo também, a placa de condução. Vou remover aqui. Remover aqui, vamos ver o que vai acontecer. Vou fazer um teste aqui. Boa,
temperatura aumentando. A temperatura da água poluída ainda. Demora, demora. Então a gente tem que diminuir essa massa aqui, ó. Vamos lá, vamos fazer o teste. Placa de condução térmica. Granito. Vamos ver o que acontece aqui. No caso aqui, ela vai transferir temperatura para esses dois aqui. É, se eu não me engano, a placa de condução térmica, além dela ignorar o calor específico, a condutividade térmica, além dela ignorar a condutividade térmica... eu trouxe granito lá de baixo, né? Trouxe granito quente. Eu pensei que eles iam pegar o granito daqui. Vamos ver, peraí. Vamos, vamos. Trouxe a placa de condução térmica a 34 graus. Vamos ver aqui. O experimento... Esse aí foi o resultado. A placa de condução térmica... Ela também conduz entre ela. Ela deveria estar igualando aqui, mas se tivesse ambiente, né? Como não tem atmosfera, tá no vácuo, ela não conduz também. Ela não pega a temperatura do objeto que está abaixo dela e transfere. Ela só pega do ambiente, da atmosfera. Vou deixar baixar mais um pouco isso aqui. Ixi, tem absalito aqui dentro a menos 45. Vixe, mano. Deixa eu dar uma limpada aqui, que senão... Ih, caramba, eu não pus essa bomba para ser controlada, né? Calma aí. Não vai gastar toda a minha água aqui, eu vou ficar sem água. Já tá dando 200 kg já por bloco. Tá vendo que a água não tá baixando a temperatura? Tem muita coisa gelada aqui. Olha lá. O respirador aquático tá subindo a temperatura, mas tem muita coisa gelada aqui dentro. Ó. Principalmente absalito. Caramba, mano. Muita coisa. Se a gente quisesse que ficasse frio, não ficaria, né? Estaria quente aqui que nem o robô minerador. É uma porcaria mesmo. Eu vou ter que trocar essa bomba de lugar. Pode desconstruir ela. Como é que tá aqui a quantidade de água? Vixe, tá baixando demais. Vamos, gente. Bom, aqui não vai cair mais nada. Aqui já tá seguro já. Essa parte aqui, essa entrada aqui já tá segura. Aí, obrigado. Essa água aqui tá 28 graus. Então tem que passar essa bomba pra cá. Esqueci desse pequeno detalhezinho. Que é... De limpar, né? Perdi todo o potencial de esquentar a água ali. Porque a água já tava muito quente. Agora aqui a gente tem um ciclo... grande aí de água, beleza. Puxa o cano, puxa o fio. Ok, agora quem comanda se vai puxar líquido ou não é o respirador aquático. Nossa, tem muita coisa aqui no chão. Olha lá, tá diminuindo a temperatura da água em vez de aumentar. Vamos construir umas placas aqui. Para essa condução ser melhor aqui dentro.
É que eu tenho diamante? Tenho 40 toneladas de diamante. Nessa altura aqui, ó. Sem encostar nas bordas. Beleza. Bom, já demos início aí ao nosso processo de ida ao espaço, né? O observatório está pronto. Eu vou finalizar o episódio por aqui. Vou deixar eles construir tudo isso aqui e a gente continua no próximo episódio. Por enquanto tá tudo certo. Só vacilei aqui das coisas geladas aqui, né? O absalito tá vendo? Tá menos 45 absalito aqui. É muita coisa. Isso aqui você pode usar como potencial de resfriamento, tá? Esse absalito aqui, dessa maneira aqui. Você pode usar ele como potencial de resfriamento. Ok. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.